também a equipe gestora da nossa escola e todos os professores para que também tomem assento aqui próximo ao palco junto às autoridades. Local de crianças e jovens sedentos pelo saber. Nascia então o primeiro grupo escolar de Bebedouro. E, como sabiamente escreveu o professor Manuel Isidoro, na letra que se tornaria seu hino imortal: na Vila da Pousada, terra virgem abençoada, uma escola apareceu, recitando letras do Beabá, despertando a mocidade, caminho de uma nova estrada. As obras da escola foram concluídas em 1912, porém a inauguração ocorreu em 26 de abril de 1913, com 405 alunos matriculados e corpo docente formado por 10 professores, tendo como primeiro diretor Ludigero Prestes, um dos poucos sobreviventes da Guerra de Canudos, interior da Bahia. Em agosto de 1937, passou a denominar-se Grupo Escolar Abílio Manuel, com o objetivo de homenagear um dos mais relevantes nomes da história de Bebedouro. A partir de 1976, com as sucessivas reestruturações do ensino público estadual paulista, a escola passou por diversas mudanças e desde 1999 denomina-se Escola Estadual Abílio Manuel. Em 1995, a escola foi tombada pelo Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico
arqueológico, artístico e turístico do Estado de São Paulo. Sempre procurando proporcionar aos cidadãos bebedourenses uma formação integral, esta instituição aderiu, a partir de 2015, ao Programa Ensino Integral, sendo a pioneira na diretoria de ensino a qual pertence. Será amanhã colocada de volta em nosso jardim. E aqueles que desejarem deixar algum recado para você mesmo daqui a 10 anos, poderá passar também ali no triângulo, onde tem uma mesa com caneta e papel apropriado para você deixar o seu recado, e quem sabe daqui a 10 anos estar conosco outra vez, retirando essas memórias e fazendo parte dessa história. Recitando letras do Iabá, despertando a mocidade, caminho numa nova estrada. Essas três virtudes são o que torna tudo diferente, para um futuro excelente. Na memória, carregamos nossas histórias, nos frustramos, amadurecemos e aprendemos. No final de tudo, essa homenagem nos rendemos. Obrigado, Abílio Manuel, traçando nossos caminhos com esse lindo pincel. Meu nome é André Cristine Mesquita Bergamasco Tomé, sou diretora da Escola Abílio Manuel. E a importância da Escola Abílio Manuel é porque ela representa a memória, a história, principalmente do início do município de Bebedouro. Então, a escola, ela já foi uma vitória para a população da época. A população pedia que tivesse uma escola e calhou de ser também
interesse do governo estadual em trazer para o interior a construção de várias escolas. E nós tivemos a sorte de receber uma escola que tem esse valor arquitetônico enorme. Então, para Bebedouro, é um valor realmente inestimável, né? Como eu disse, um valor arquitetônico e educacional. Calhar agora. Somos todos amigos para sempre da comunidade Abílio Manuel. Além do tempo estendido, ele tem o currículo estendido para a parte diversificada. Por exemplo, o que foi visto aqui hoje é fruto da parte diversificada do currículo. Então a gente consegue aprofundar as disciplinas que são a base nacional comum. Então a gente consegue aprofundar através da parte diversificada. E isso é conseguir desenvolver todo o potencial do nosso jovem atual, essa geração que é tão inteligente e criativa. Aqui a gente consegue instrumentalizar esses jovens com todo esse potencial que ele tem. Eu sou o professor Jorge Cardoso, atual presidente da
Câmara Municipal de Bebedouro. A importância das políticas públicas na área da educação é para as pessoas terem momentos como hoje, um momento tão importante que é a comemoração de 110 anos de uma das escolas mais antigas da nossa cidade, que é a escola Abílio Manuel. A política pública na área da educação vai transformar a vida das pessoas. A educação é o mecanismo que transforma, que garante as pessoas conseguirem melhores empregos, melhor renda, melhor ambiente social, porque a escola socializa. Então, investir em educação é investir numa cidade melhor, num país melhor. O papel do Legislativo Municipal é votar projetos de lei, é fiscalizar o Executivo, e nós estamos trabalhando há bastante tempo para desenvolver políticas públicas na área da educação. Em Bebedouro, a educação municipal tem avançado. Conseguimos, ao longo desses últimos anos, reformar as escolas, nos últimos meses, corrigir o piso do magistério, ou seja, aumentar o salário dos professores. E voltando àquilo que eu falei anteriormente, as políticas públicas na área da educação transformam a cidade, transformam o país. Muito obrigada, gente. Que Deus continue abençoando essa linda escola por muitos e muitos anos. Boa noite.